o vice-secretário de Estado americano, John J. Sullivan, foi recebido no Brasil pelo secretário-geral das Relações Exteriores, embaixador Marcos Galvão. Eles tiveram uma reunião bilateral e participaram ainda no Palácio do Itamaraty do lançamento do Fórum de Segurança Brasil-Estados Unidos. O fórum é uma iniciativa bilateral de cooperação para discutir crimes transnacionais e as redes de ameaças contra os dois países. Segundo o embaixador Marcos Galvão, o fórum vai fortalecer a capacidade de resposta aos desafios da segurança pública no Brasil, além de aperfeiçoar ações de cooperação já iniciadas durante os Jogos Olímpicos de 2016. Nossa preocupação, quando propusemos a estrutura do foro, foi de consolidar a boa relação alcançada nos últimos anos e não deixarmos que ela perca o impulso que adquiriu com esses esforços. Nossa avaliação é de que a cooperação existente é intensa e crescente, mas ainda necessita de maior integração. Caberia também aprofundá-la em certas áreas, como no combate aos crimes cibernéticos. Nesse contexto, creio essencial o papel de nossas chancelarias, de nossos respectivos ministérios, na medida em que temos a capacidade de catalisar os interesses de nossas respectivas agências nacionais e de contribuir na vertente política desse empreendimento.